Muito bem, boa noite, boa noite. Vamos juntos e firmes e fortes por aqui para mais uma edição do DJs in Concert Live aqui no facebook.com/RonanOliveira. Hoje, terça-feira, dia 8 de setembro de 2020. E hoje eu vou trazer um DJ que marcou e marca ainda, claro, né? Tem a sua história já marcada nas casas noturnas de Belo Horizonte. DJ Tony Fonseca, esse cara sabe tudo e mais um pouco, brilhou muito na época, principalmente do Olímpia e várias casas noturnas de BH. E hoje nós vamos bater um papo, falar um pouquinho da sua carreira profissional. Tony, boa noite, seja bem-vindo em mais uma edição do DJs in Concert aqui no nosso humilde conteúdo. Grande abraço para você. Muito obrigado, Ronan, muito obrigado pelo convite, boa noite para você, boa noite para todos que vão participar conosco aí, e vamos aí nesse bate-papo agradável relembrar, né, as épocas dos anos 90, época que a gente fazia o trabalho de DJ em casas noturnas, e contar um pouquinho de história e um pouquinho de mentira também, né? É verdade, faz parte, meu amigo, tudo faz parte do contexto. Tony, então, aquela pergunta sempre que não quer calar: como tudo começou, como é que você veredou para o lado da música, como é que você se tornou um DJ? Conta para a gente. Bom, na verdade, eu cresci ouvindo música, minha mãe ouvia muita música, minha mãe era fãzaça da Rádio Atalaia, né? E eu ali, criancinha, ela arrumando casa, ouvindo, e eu ouvindo também. Mas aos 12 anos eu comecei a me interessar em tocar música nas festinhas. Então eu comecei a pedir minha mãe de presente de aniversário discos. Eu me lembro que o primeiro disco que ela me deu foi Os Embalos de Sábado à Noite, em 79, com 12 anos. E eu ganhei também duas coletâneas da Keitel e um disco, um LP de novela na época. Eu não me lembro qual novela que era, mas eu pegava toda a festinha de amigos, de familiares. Tava eu lá com a camisetinha, de outra volta, bota bico fino e os quatro de skin debaixo do braço e ia para as festas, né? E queria tomar conta da radiola, mas eu sempre me dava mal, porque naquela época o sucesso era tocar Xuxa. Então eu brigava com os primos, brigava com todo mundo, enquanto eu tocava lá o Stay Alive, eu não quietava. E aí comecei a comprar disco, a curtir, aí no IEV, indo no Sobe, indo no Vilarinho, aí comecei a frequentar as matinês do Legalop, fiz amizade com os DJs lá, que na época era o Amauri, o Bobó, enfim, aí comecei a comprar os meus disquinhos, até que eu comecei a tocar em bailes mesmo, meio que profissional, sem ganhar grana. Então eu fazia a noite jovem do Clube 15 Veranistas e fazia do Clube Labareda, que eram os clubes que eu frequentava, e o pessoal lá sabia que eu gostava de ser DJ. Era um DJ por acaso, não era um DJ profissional, era um garoto, tinha 15, 16 anos. E até que um dia eu fiz uma festa no 15 Veranistas e um rapaz de nome Luiz Menick viu eu trabalhando e falou: pô, você não quer trabalhar para mim? Não, eu tenho som, eu faço muita festa, só que eu tô tendo problema com a minha namorada. Namorada tá brigando porque é sábado e tal. E aí eu falei: ah, tô fazendo nada mesmo, vambora. Comecei a ganhar uma graninha, pouca coisa, mas comecei a aprender a técnica, a fazer pista e tudo. E esse Luiz Menique, ele era técnico de som. E ele era um cara que consertava os amplificadores do Olímpia. E um dia o Papel comentou com ele: poxa, eu estou precisando de um DJ para a sala VIP, porque ninguém quer ficar na sala VIP. Eu tenho três DJs aqui, mas todo mundo quer tocar aqui na principal, porque a sala VIP é só música lenta. E eu, pô, os caras, Sombra, o Joca, que era da época, né, trabalhava, que era de São Paulo, os caras tocavam muito bem. E ninguém queria tocar música lenta. Aí esse Luiz Menique me falou para ele: olha, eu tenho um garoto que trabalha comigo, conhece muito de música, um menino responsável, não tenho problema algum com ele, quer conversar com ele? Aí eu fui lá conversar com o Papel. Aí o Papel me explicou, e eu nem queria. Eu falei: ah, mas eu não quero trabalhar na noite, não, boate, não sei se minha mãe... Porque, ó, eu com 19 anos, não sei se a minha mãe vai deixar. Morava com a mãe, mas... Falou: vamos fazer o seguinte, faz uma experiência, vem amanhã, era uma quinta-feira, se eu não me engano, vem amanhã,
que amanhã vai ter um show aqui, e aí você fica lá na sala VIP pra gente. Adivinha de quem que era o show? De quem? Tecnotronic. Nossa senhora! Eu, assim, eu não frequentava o Olímpia, eu era piolho do Leganop, então eu não sabia como era a vida noturna do Olímpia, eu não ia. Fui em umas duas matinês, mas achei muito grande, muita gente. Falei, não, eu prefiro a Leganop menorzinho, não pago para entrar, sou amigo do DJ, então eu era piolho da Leganop. Fui na quinta-feira, cheguei lá, era 6 horas da tarde, eu tinha um outro trabalho na época, saí do trabalho, fui direto para o Olímpia. Cheguei lá e tal, ele me apresentou equipamento. Você conhece equipamento? Eu falei, não, conhece tudo. Aqui você já tocou de MK, já toca direto, nada. Só fico com esse MK só de ver, né? Nunca tinha manipulado MK. Enfim, ele falou, ah, então liga aqui e tal, aqui, ó. É o seguinte, você não precisa ficar tocando. A gente já tem uma fita cassete aqui, uma fita de vídeo gravada. Já tem um repertório. O que você tem que fazer? Monitorar essa fita. Acabou a fita, você põe um disquinho lá em cima e põe outra fita. É monitorar, é não deixar aqui sem ninguém, beleza. Aí, enfim, começou o show lá do... Aí eu fiquei sabendo Tecnotronic, eu fiquei louco, né? Quem não era fã do Tecnotronic na época? Aí começou o show, corri lá pra ver o show. Aí o que que acontece? O Tecnotronic naquela época era igual ao Olodum, tinham vários grupos. E coincidiu das vocalistas mais conhecidas pra gente, do Tecnotronic, elas fizeram em São Paulo. Aí mandaram uma menina, que eu acho que ela nem era do Tecnotronic, ela ficou fazendo dublando, mandaram ela para Belo Horizonte. Ah, meu amigo, aí deu problema, né? Nossa. Deu problema. Sou, Tecnotronic, sou na realidade, era um projeto, né? Era um projeto. Era um projeto, era um projeto. Com vários cantores, DJs, e ali eles distribuíam a turma, sim, para os shows marcados nas casas e tal, né? Sim, grupo daquela época, banda de house music, a mais famosa era o Tecnotronic. Tecnotronic tocava no mundo todo. Então, eles assim, eles fechavam o show, estavam fazendo São Paulo, Curitiba, Rio e BH ao mesmo tempo. Olha só. Só que eles falaram assim, a mineirinha é boa, vamos mandar aqui. Aí deu problema, aí deu B.O. O primeiro show durou 40 minutos. Acabou o show. Aí nós, né, a equipe do papel na época despediu da galera, a galera acabou, vai ir até outra sessão. Eram duas sessões, você tem ideia. Começou uma tipo 7:30, às 9 ia começar. A primeira turma não conformou. Falou, não, nós fomos enganados. Isso, não. E aí eles, o segurança tirando a galera para fora, eles começaram a puxar as mangueiras de identificação da escada, né? E dar soco no teto de gesso, que era da acabamento da casa, né? Um deu soco lá, assim, o teto desceu todo. Aí foi aquela falação, ah, quebraram o Olímpia todo. Não, mas foi só isso. Aí entrou a segunda turma. Aí juntou todo mundo lá, né? A diretoria, a presidência. Falou, ó, como é que nós vamos fazer? A primeira turma já saiu insatisfeita, já deve ter espalhado o boato lá fora. Essa segunda turma que vai entrar, eles vão quebrar a Olímpia toda, eles vão. Aí o que fizeram? Deixaram o pessoal entrar, fizeram um show de uma hora, colocaram 20 minutinhos a mais sobre vaias, né? Que a galera já entrou envenenada. Só que após o show, teve boate. Aí falou: ó, o jeito é segurar a galera aqui, para não sair todo mundo de uma vez, vamos abrir a boate, fazer a abertura e tocar. E aí a galera vai sair aos poucos, não vai sair todo mundo de uma vez, não vai ter todo mundo. E aí, filho, eu falei assim, puta merda, meu primeiro dia de trabalho já é esse inferno aqui, imagina. Meu Deus. Aí eu fiz o final de semana, na segunda-feira, na terça-feira, o papel pediu para eu ir lá no escritório, eu fui no escritório, que era ali na Bias Fortes, aí tava o papel, tava o gerente do RH lá, falou assim, e aí, mala, ele chamava de mala. Eu sou mala, né? Mala até hoje. Eu sou uma mala maior, eu era uma mala magrinha. Aí, ô mala, e aí, o que você achou? Quer ficar com a gente? Nós estamos precisando aqui, é CLT, bababá, bababá. Eu falei, ah, vamos fazer uma experiência. E nessa experiência eu fiquei um ano. Nó. Então foi um aprendizado, né? Na realidade, muito, muito. É, chegou, digamos assim, inexperiente ainda. Sim. Assumiu uma casa,
né, do padrão. Que era uma casa. Era que foi assim, pô, foi o acontecimento, né? Era uma casa ícone da época, né? Ela era considerada a maior casa da América do Sul, você tem ideia. Mas eu era um aprendiz, existia uma hierarquia. Primeiro DJ, segundo DJ, eu era o terceiro DJ. Eu era o quarto DJ. Como o Joca voltou para São Paulo, aí eu fui condecorado a terceiro DJ. Aí eu toquei 4 meses na sala VIP, não coloquei a mão, eu só colocava a mão lá na boate para limpar. Né? Chegava lá, passava um lustra-bordas e tal, mas tocava, não tocava. Aí um belo dia o Sombra recebeu uma proposta para voltar para a terra dele, se não me engano, Uberlândia. E eu abri uma casa muito bacana em Uberlândia e fizeram essa proposta para o Sombra. Aí o Sombra voltou, aí o papel falou, não, quero colocar outro DJ. Porque o papel, na verdade, ele não queria um DJ experiente, ele queria um aprendiz, né? Porque se colocasse experiente, você sabe como é que é essa raça de DJ, vício, né? É o vício, né? Mas é a mesma coisa. Muitas vezes é melhor você trabalhar uma pessoa e moldar... Ensinar... Né? Que aí ela vai aprender aquilo que tem que ser feito, do que de repente você bota uma pessoa lá cheia de vício, e o cara quer fazer do jeito dele, e o jeito dele não é o padrão da casa ou do veículo de comunicação, no meu caso, por exemplo, aí você acaba tendo problemas com esse profissional futuramente. E com você aconteceu justamente isso, né? Ele foi te moldando até pegar um esquema que ele queria adotar no Olímpia, né? Isso, aí na saída do Sombra, aí o papel pegou para fazer sozinho, eu. Aí o que nós fizemos? Fizemos aquele esquema, continuamos com a fita cassete, já deixado preparado, e eu comecei a tocar lá dentro com ele, eu comecei a pegar a manha de tocar na pista para 1.000 pessoas. Dava 1.000, dava 800, dava 600, então casa cheia, principalmente a nossa matinê. A nossa matinê na época era a matinê mais cheia que tinha em Belo Horizonte. Depois que a matinê do Ecodrome pegou força, aí depois veio o Espema, quando veio a Espema eu já não estava mais no Olímpia, já foi o Xambinho, que o Xambinho entrou no meu lugar quando eu saí. Entendi. Aí eu comecei, o papel começou a me moldar, e quando ele sentiu que eu realmente poderia fazer, o que ele fazia? Ele fazia a abertura. Né, a abertura lá era toda feita do vinil, eram 2 discos de vinil, não era nada montado, não tinha montagem, fazia na hora. Fazia a abertura, depois da abertura ele tocava 3-4 músicas e me colocava. Aí falava, agora eu estou indo embora, segura aí. Já sabe, né? Não fala no microfone, não toca música que toca no rádio e não deixa ninguém entrar na cabine. Se chegar aqui, Jesus Cristo não pode entrar na cabine. Na cabine só entra os DJs e os iluminadores. Eu, beleza. Só que ele não ia embora não, Rona. Ele falava que ia embora, mas ele ficava lá atrás, ficava na porta da cozinha, tomando refrigerante e vendo eu trabalhar. Entendeu? Como eu sempre fui um cara muito disciplinado, eu fazia aquilo que ele falava. Então, eu já sabia onde estavam os discos que ele sempre tocava, né? Porque uma casa na capital, naquela época, a gente era muito decorado. Porque era uma casa que tinha uma não eram os mesmos clientes sempre, tinha uma rotatividade muito grande. Então, você não preocupava muito em estar tocando a mesma coisa sempre. Então, eu já sabia os discos que ele tocava e fazia ali, eu copiava o papel. E isso deu muito certo. Até que, no final de 90... nós recebemos donos de uma boate que era em Governador Valadares, chamava San City. Os caras vieram à capital para contratar um DJ, porque o DJ de lá ia sair, fizeram um acordo lá e então, pensaram, vamos trazer um da capital. Eles foram lá na Hipodromo para convidar o Alezinho. O Alezinho que tocava na Evandro já tinha saído, era o Alezinho. Foram no Hipodromo para tentar contratar o Alezinho para ir para essa casa em Governador Valadares. Só que o Alezinho não aceitou, porque o Alezinho na época estava namorando com uma advogada, e, enfim, ele estava numa situação muito privilegiada. Aí falaram, então vamos lá no Olímpia ver se a gente consegue pegar o papel, tomar aguinha aqui. Vamos tentar contratar o Luiz Papel. Foi na sexta-feira. Quando eles chegaram lá, o papel já tinha ido embora. Quem estava tocando era eu. E eu estava fazendo uma noite do flashback, onde eu tocava os anos 80 e um pouquinho de rock and roll.
um rock and roll bem Rolling Stones, Beatles, uma coisa, nada pesado, um rock and roll dançante. Eles gostaram do meu trabalho. Eles chegaram para o Elcio, na época que era o gerente, e falou assim: esse rapaz que é o papel? Falou: não, esse é o Toninho. É o Mala, nós chamamos ele aqui de Mala, nós gostamos de chamar ele de Mala. Mas até hoje ele não apelou. Eu vou apelar, eu ia apelar, sou bom. Se você apelar, é meu apelido perto. Esse é o Toninho, esse é o segundo DJ. O papel já foi embora, o papel fez a abertura da casa e foi embora. Ah, então beleza. Aí eles ficaram lá, divertiram a noite não tinha nem muita gente, não. Devia ter umas 300, 400 pessoas, estava vazio. 400 pessoas no Olímpico, era vazio. Era vazio. Os camarotes vazios, mais a galerinha lá embaixo, e a galera se derretendo lá no Coisa Gager, The Fire, Diana Ross, Donna Summer, Casey Sunshine Band, e aí eu lá, pá, pá, pá. Não fazia mixagem, eu não tinha técnica de mixagem, eu fazia corte, pá, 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 e já jogava outro. E bom, eu era uma casa muito difícil de mixar, uma casa muito grande, as caixas ficavam a 30 metros de distância, não tinha retorno, o retorno não funcionava na cabine, pela altura do volume da caixa, a gente não conseguia monitorar pelo retorno, então tinha toda uma técnica para tocar no Olímpia. No final da noite, beleza, acabamos, esses caras não se apresentaram para mim, não falaram nada, eu não estava nem sabendo. No final da noite, embalei tudo, desliguei tudo, as potências todas, as 12 potências todas fechavam, o volume, era tudo fechadinho para quando ligasse no outro dia não dar arranco nos falantes e tal. Aí na hora que eu estou indo embora, despedi, aí o Elcio chegou: ô Mala, vem cá na minha sala. Falei: puta merda, o que eu fiz de errado? Porque a gente já pensava no pior, o gerente te chamando no final da noite, falei: vai me dispensar hoje. Normalmente aí, é assim, né? Daí, ninguém te chama pra te dar aumento, só te chama você já imagina a guilhotina. Deixa eu mandar um abraço aqui, o Nuremberg, um grande abraço pra ele. Também, o cara que você conhece, viu? Tá lá, tá na Europa, pelo menos que eu sei, tá na Europa. William Fernandes, ele falou que foi 3 vezes e logo em seguida ela fechou. Uma pena. Grande abraço a você, Ronan. Ô, William, grande abraço. Tá assim, tá na Holanda. É na Holanda, tá lá. Um beijo, querido. Um beijo. Obrigado pela presença. Tem muita gente aqui. Deixa eu dar um abraço na turma de uma vez, que aí... Eu não tô conseguindo monitorar o pessoal aqui, não. Deixa eu ver aqui por quê. É. Aqui, ó. Isso aí são os meus seguidores, né? Que estão aqui no meu monitor. É igual, por exemplo... Sim, sim. Aqui, ó. O Jurandir Brito, um grande abraço. Alexandre Barbosa. Braga, grande abraço para todos. Christian Leroy. Ronan Pereira, meu xará, grande abraço. William Fernandes, eu acabei de falar aqui agora também. Gilberto Cupertino, grande abraço para o Gilberto. DJ Max, Nuremberg, eu já citei aqui. E o Tinho, som e luz e imagens. Grande abraço aí para... Abraço, galera. Obrigado pelo carinho. DJ Marcelo Ribeiro, Evandro Ciscati e a turma toda aqui conosco, aqui acompanhando, que muitas vezes não é só os comentários, mas visualiza ali quem está ali neste momento, já passando aqui pela live, acompanhando esse bate-papo super bacana. Mas e aí? Aí você foi lá no gerente. Aí o gerente Wilson me chamou: senta aí, Mala. Falei: e aí, mandou sentar, esse papo vai ser mais longo. 4 horas da manhã, né? Porque a casa abria às 22 e fechava nesse dia nós fechamos 3 horas. Porque como não tinha... O Olímpia com 300 pessoas funcionando era prejuízo. Então, 3 horas ele já mandou, toca música lenta, tocava 3 músicas lentas e, bufa, acendia o serviço, acabou. E a galera saía no agora, ninguém reclamava. Fui lá, sentei na sala dele e falou: ó, teve uns camaradas aqui, mais cedo, eles são de Governador Valadares, conhece Governador Valadares? Falei: conheço, terra boa, já fui lá umas 2 vezes, terra de mulheres bonitas. Pois é, eles me disseram que são donos de uma casa noturna em Governador Valadares e que eles queriam te fazer um convite para você tocar lá, para você ir lá conhecer e tudo. E aí eles me perguntaram, né? Perguntaram pelo papel, mas acabou que eles querem falar com você. Eles estão no Hotel Savassi, está aqui o telefone, e pediu para você ligar para eles amanhã cedo, porque eles vão embora amanhã por volta de 2 horas.
Aí eu, pô, meninão, 21 anos, mas era menino criado com vó mesmo, eu era muito medroso para tudo. Eu estava iniciando, a minha vida adulta ali naquele momento. Aí eu falei, Elcio, e aí, o que, que eu faço? Será que é verdade? Será que esses caras não vão querer pegar e me sequestrar e pegar os meus órgãos? Falei brincando, mas pô, faz o seguinte, eu vou te dar uma dica. Vai lá, conversa com eles, escuta a proposta e cobra caro. Cobra caro. Você vai ter que ir para outro lugar, vai ter que deixar sua família, vai ter que deixar a namorada, vai ter que deixar conforto da sua casa, seus amigos, vai deixar de trabalhar numa casa que é uma casa referência, que seu nome ia crescer. Meu nome ia começar a crescer naquele momento, porque eu já estava fazendo a noite lá na boate. Eu fazia matinê, comecei a fazer matinê, né? Então eu já ia começar a ficar conhecido no meio, ali. Mas logo nessa hora apareceu a proposta. Eu falei assim, pô, mas eu cobro. Eu ganhava lá, não tem vergonha de falar, não. Eu ganhava um salário mínimo e meio no Olímpia. Mais vale transporte. E os lanches que eles davam lá pra gente, o macarrão de todos os dias, amei. Eu falei, mas cobro quanto? Cobro quanto, Elcio? O que é bem? Falou assim, cobra deles 20 salários mínimos. Eu falei, o quê? Os caras não vão pagar nunca isso, mas eu vou na pilha, o cara é paulista vivido. Fui lá, encontrei com os caras, sentamos, conversamos, aí eles me contaram, ó, nossa casa tem aquele órgão que tem lá no Olímpia, nós também temos. Eu só falei, Miguel, tem sim, duvido. Eu duvidei de tudo que é salário, né? Falei, pô, governador Valadares vai ter um órgão, todo mundo barba no órgão. Nós temos os toca-discos que são iguais do Olímpia. O nosso mixer é uma linha acima do que tem no Olímpia. O nosso Enumarque, mas é o mais novo. Você quer fazer uma experiência com a gente? Você quer tocar o final de semana que vem lá? Fazer um final de semana para você conhecer a casa, para a gente conhecer seu trabalho melhor, blá, blá, blá. Falei, vamos fazer o seguinte, eu vou começar com o papel e com o Elcio. Se eles me liberarem semana que vem, eu dou a resposta para você sem falta na terça-feira. Beleza, aí no domingo, no final da matinê, no começo da matinê, eu chamei o papel, chamei o Elcio, expliquei que eu conversei com os caras. Ah! Lance da cobrança, né? Aí eles perguntaram, quanto que você quer ganhar? Aí eu, né, não sou bobo, falei, vou na pilha do Elcio, para eu trabalhar para vocês. Aí eu falei a mesma coisa que o Elcio falou. Vou deixar minha família, meu conforto. Eu tenho uma namorada. Na época eu tinha uma namorada de 3 anos. Que Deus a tenha. Morreu? Então, não, mas ela está casada, graças a Deus. Ah, tá. Deus está tendo. Eu acho que ainda tá viva, né? Deus a tenha. Tá viva. Eu não vou falar o nome dela, não, mas se eu não me engano, ela é até sua vizinha, mora aí pro lado de Santa Branca. Ah, tá bom, tá viva, tá ótimo, né? Menos mal, muito bem. Ah. Tá viva e bem, graças a Deus, é uma brincadeira. É. Aí eu falei assim: ó, eu só posso ir por pelo menos 20 salários mínimos. Aí, olha só, aí fala só, mas lá nós pagamos em dólar, não é em salário. Quantos dólares você acha que você quer ganhar? Porque Valadares nos anos 90, tudo era dólar. Para engraxar um sapato lá, era dólar. A cidade estava crescendo muito, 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 e era tudo dólar vindo dos Estados Unidos. A vida inteira lá sempre teve muito dinheiro rolando, sim, principalmente sim, por causa da migração, né? Então é isso. Aí eu, muito bom, falei, não, em dólar eu não quero ganhar, eu quero ganhar salário. E o salário tinha aquele lance de URV, todo mês aumentava um pouquinho. O salário aumentava 30% e a inflação 70%. Era tipo assim. Aí eu falei, não, eu quero ganhar. Eu falei, mas 20 salários mínimos pra gente fica muito pesado, porque lá no Olímpia você trabalha quase todos os dias, né? Eu falei, lá é de terça a domingo, lá é casa de show. Então tem o Tim Maia na terça, a gente tá lá. Tem o engenheiro, a gente tá lá. Tem o Jorge Feijó, a gente tá lá. Então era uma casa de show. Falou, na nossa casa você só vai trabalhar sexta, sábado e uma matinê que a gente tá implementando agora, ela ainda nem pegou. No domingo, que é de 5 às 10. E, esporadicamente, algumas datas que se tiver um coquetel, uma festa, numa quinta, numa quarta. Mas fora isso, é um compromisso com a gente, é sexta, sábado e domingo. E para você trabalhar só esses 3 dias, fica pesado para a gente pagar 20 salários mínimos.
Posso fazer uma contraproposta? Falei, pode. Vamos ouvir. Nós te pagamos. Ó, veja bem, Ronan. Ronan é a galera que tá aí. Não é mentira não, tá, gente? Até agora eu só contei verdade. Eu estou falando as mentiras. Calma. Ó, o que, que nós podemos fazer? Nós viemos com essa proposta para o Alezinho do Hipodromo. Ele não aceitou. Porque ele falou que tá noivou agora, a noiva é advogada, está muito bem em Belo Horizonte, então ele não pode, se ele for para lá, vai terminar o noivado. O que, que eu vou oferecer para você? O que nós oferecemos para ele? Eu, gente, o Alezinho estava anos luz de mim, eu era aprendiz. O Alezinho já era DJ. O Alezinho veio de São Paulo para substituir a Evandro. Falei, então fala. Ó, nós podemos te pagar 15 salários mínimos, o aluguel da casa, porque você vai ficar, ou o hotel, você vai escolher se você quer ficar numa, alugar uma casa com, né, um valor legal, ou um hotel, e bom, pagamos para você o aluguel do telefone, que naquela época o telefone era alugado, você lembra? O telefone era um bem caro. Nós colocamos um telefone para você falar com sua família, e te damos uma passagem de ida e volta, uma por mês de ida e volta, para você ir a Belo Horizonte e voltar. Eu falei, pô, 15 salários, eu ganhava um salário mínimo e meio. Falei, então tá. Falei só, eu vou conversar com a minha mãe, vou ser bem sincero com vocês, eu moro com a minha mãe, eu tenho namorada, eu vou conversar com a minha mãe, mas vamos combinar então, sábado que vem, eu vou conversar com o Papel, se o Papel e o Elcio me liberar, eu ligo para vocês na terça-feira, da segunda ou na terça, que eu vou falar com eles agora no domingo, e eu vou fazer um final de semana lá para me conhecer a casa, para ver se era verdade. Chamei o Papel, não me lembro se foi no sábado, se foi no domingo, não, foi no sábado à noite. Isso foi no sábado à noite. O Papel chegou, nós chegamos, a gente chegava sempre 9 horas, o Papel chegava 15 para as 10, que ele morava pertinho do Olímpia. Falei, Papel, preciso falar com você rapidinho. Aí ele falou comigo, já tô sabendo, mala, que o Elcio já tinha falado melhor, vier fazer uma proposta aí pro Toninho. Ele falou, já tô sabendo, mala, o que eu tenho para te falar é o seguinte, é o mesmo que o Elcio te falou. Vai lá, vê se é verdade, vê se não é furada. Se for legal, pega. É uma oportunidade tanto na sua vida. Você está começando agora e já veio uma proposta muito boa. Aí ele falou, tudo bem, você vai para o interior é mais difícil você criar nome de DJ igual capital, mas lá você vai ter seu público e tal. Agora, se der algum problema lá, se for furada, sua vaga aqui está garantida. Você pode voltar, seu lugar tá garantido. Beleza, aí eu fui, fiz o final de semana, toquei, a casa abria às 11 horas da noite, o público chegava lá, era 1 hora da manhã, tanto que eu assustei, no primeiro dia, eu liguei, né, a gente tocava clipe no começo, sentei lá, estou esperando, 11, 11 e meia, meia-noite, falei assim, pô, não vai vir ninguém aqui hoje, esse DJ que tocava aí, o cara é o rei aqui mesmo da cidade, todo mundo boicotou a boate. Cara, quando deu meia-noite e meia, começou a entrar uma, na hora que eu assustei, já tinha, a casa cabia umas 350, 400 pessoas, ela tava papuçada, beleza. Aí o Borbolinho, todo mundo querendo ver o DJ da capital, o DJ que ia substituir o outro lá, o amigo, que eu não vou falar o nome dele para não, né, ficar chato, ele deve estar aí assistindo com a gente, grande abraço, né, meu brother. Aí, beleza, fiz a noite, pô, foi legal demais. Aí eu toquei aqueles popzinhos, Madonna, New Warner, Nirenger. Aí eu toquei, eles separaram os discos pra mim de rock. Eu não tinha conhecimento musical de rock and roll. Conhecia, tocava os mesmos sempre, todos separados pra mim, o Van Halen, não sei o que. Falou, em um certo momento você vai tocar isso aqui pra gente. Nós temos um público aqui que gosta muito, beleza. Toquei e tal, aí fiz a sexta, boa, fiz o sábado, beleza. Matinê vazia, matinê tava começando, mas deu uns 30 meninos. Mas beleza, toquei lá o CC Music Factory, BG Prince of Rap, eles gostavam muito de rap. A cultura de Valadares naquela época era muito rap, né, por causa da galera que mandava o material dos Estados Unidos, aí todo mundo de boné, calça caindo, pá. Beleza, aí no final da noite me chamaram no escritório para acertar, falaram, ah, nós gostamos muito do seu trabalho. É o que a gente precisa. Mas você só tem um detalhe que você vai ter que mudar. Falei, pô, já vem, né? Achei que ia ser 100%, foi 90%. Falei, não, o que eu tenho que fazer? Você tem que falar no microfone. Falei, puta merda, falar no microfone não é a minha praia. É, você tem que falar no microfone porque aqui, por ser interior, o nosso público é o mesmo sempre. Aqui não temos rotatividade
igual é uma casa de capital. E aqui a galera se sente importante. Chega o fulano da Silva presente hoje nessa série, esse cano de aniversário, parabéns, você está linda. Aí, mas eles se davam os nomes dos caras que eram os queixos duros da cidade. Não falava o nome de qualquer um também, não. Era escolhido. Não, era só os beleza. Só a gente que gastava. Sim, era só a galera de camarote e garrafa de uísque. E lá, e a casa era muito bem montada, muito bem estruturada, iluminação de primeira, som de primeira, MK novinha, Numark 1975. A casa era show de bola, disco pra caramba. Fome, porque eu sou da época que o DJ não levava nada, só levava o trabalho para a discoteca. É. Né? Hoje você tem que levar todo o material e ainda tem que levar público. Se você não levar público, o dono da casa ainda acha ruim com você. Lá era Fone Sony V600, era casa top. Eu falei com o Eduardo, gente, eu vou ser sincero, eu não sei falar direito lá no microfone, porque lá no Olímpia eu sou proibido de falar, se eu falar eu sou mandado embora, não tem problema não. Estão fechados, podendo contar com você? Não, beleza, eu vou ligar para vocês, estou indo embora hoje, amanhã, à tarde eu ligo para vocês, eu vou só conversar com a minha mãe e tal, beleza, eu liguei, está fechado. Então faz o seguinte, não chega aqui sexta-feira não, chega aqui quinta-feira, que nós vamos lá para a boate, eu vou te dar, nós vamos te treinar a falar. E os caras me treinaram a falar e a tocar rock and roll. Véio. A casa vazia, aí seja bem-vindo, fulano de tal, e hoje a presença ilustre de Cicano, e aí, essa seria a melhor boate do interior de... Aí eu peguei o molejo. Fiquei lá de 91 até 95, depois fui convidado para trabalhar numa casa no Espírito Santo. No verão de 94 eu fui para Guarapari, fiz Robin Hood e Lua Azul, voltei, toquei mais um pouquinho nessa casa, fui para Linhares, toquei numa casa em Linhares, lugar maravilhoso também, de gente bonita, gente interessante, poder aquisitivo muito bacana. Depois voltei para Valadares, abri um boteco com meu irmão, fiquei um ano quebrando, meu irmão tomou o estoque do chope todo. Nós abrimos um barzinho lá que foi o primeiro pub com cartela de consumação, ninguém sabia o que era isso. E a gente não soube administrar essa cartela, e a galera bebia pra caramba e pagava 3 cervejas, e a gente não sabia trabalhar, eu sabia tocar, não sabia ser dono de bar. Ficamos um ano tentando, quebrei, aí eu recebi um outro convite, voltei para o Espírito Santo, e aí foi até que final de 98 eu voltei para Belo Horizonte. Mas aí, nessa trajetória toda, você ficou em Valadares 5 anos, não é isso? Mas na verdade eu trabalhei em Valadares os primeiros 6 meses... Eu tocava final de semana e ia para Belo Horizonte, vinha, voltava para cá, porque eu não aguentava ficar lá por causa de família, namorada. Eu tinha entendo. Que ir na Black White comprar os discos, comprar os lançamentos, né? Então, assim, depois que aí a namorada arrumou outro namorado e me largou, aí eu falei, já não tem muito motivo para ir aí em Belo Horizonte, ficou. Não. Aí você ficou aí de eu arrumei namorada lá também, enfim, aí eu. Acabou que eu cansei, né? Porque é uma estrada muito perigosa, muito ruim de viajar. Apesar de eu viajar de ônibus, eu sempre pegava ônibus de meia-noite lá domingo e ir embora também aqui era meia-noite, mas era muito estressante. Aí eu acabei acostumando, fazendo amizades, e o pessoal da boate lá começou a me levar também na rede de amigos deles. Aí acabou que eu desvinculei de BH. E fiquei mais lá, cheguei a abrir uma loja lá, que era estilo uma Black White de Valadares, vendia os disquinhos, vendia roupa, e fiquei lá. Até que depois fui para o Espírito Santo, tive um momento no Espírito Santo, e final de 98, a casa que eu trabalhava lá em São Mateus, que é Guriri, a casa fechou, e eu voltei para Belo Horizonte, eu era casado em Valadares, terminei meu casamento lá, me divorciei, e voltei para Belo Horizonte no final de 98. Aí eu voltei, eu não entendi, desculpa. Não, tô falando assim, aí você voltou para BH, quando você chegou... Sim, aí eu voltei para BH, para minha terra, aí cheguei aqui falando assim, vou voltar a tocar. Só que, as casas já tinha DJ caindo de árvore, né?
Não era igual. Quando eu saí daqui em 90, tinha vários DJs, mas era, tinha, o cara tinha que ter toda uma técnica para ser DJ, não era qualquer um. Mas no final dos anos 90 já tinha uma meninada já trabalhando como DJ. Aí não tinha espaço. Até que um dia precisaram de um DJ lá na Motorcycle. Era uma casa ali na Afonso Pena, no alto da Afonso Pena, que tinha Harley Davidson grandona, que era no perto dessa. Harley Davidson hoje está lá na Hot Street. Na Savassi. Aí eu arrumei lá o trampo lá, cachezinho, mixaria, mas eu precisava trabalhar, porque eu tinha que pagar pensão alimentícia, senão eu ia ser preso, né? Comecei. Aí eu trabalhava de dia num emprego, eu sempre fui multitarefa, eu nunca fiquei só de DJ, não. Eu ficava só de DJ quando o negócio estava bom. Mas quando apertava, eu arrumava outra atividade profissional e fazia os dois. Certo. Fui E aí, trabalhar. Sim. quando você foi para essa casa trabalhar, mas exercia uma outra atividade profissional? Sim, aqui em Belo Horizonte, sim. Aí apareceu essa casa e eu fiquei lá uns 3 meses. Depois eles fecharam, teve briga de sociedade. Uma casa muito bacana, não sei que para quem conheceu aí. A casa era toda estilizada em Harley Davidson. Os bancos eram de Harley Davidson. A boate lá era muito andrógina. Quem fez a decoração, inclusive, foi o Ricardo Lopes, o Ricardo e o Renato Lopes, né? Eles Olha que que fizeram a bacana. boate, era um negócio muito bacana. Casa muito bacana, só que num ponto ruim, né? Porque não precisa nem falar alto da Afonso Pena, né? É. Ali era complicado, né? Até mesmo Ali porque. é, né? Ali é o ponto das meninas, né? Então, É assim. verdade. Acabou que a casa não vingou, não deu certo, fecharam a casa e eu fiquei mais um tempo parado. Eu recebi uma proposta para fazer Aí eu comecei a trabalhar só em bar, só em pub. Boate não apareceu mais. Aí eu fui para uma casa chamada Bangladesh. Bangladesh era uma casa muito legal, era a casa do. Ali na Getúlio Vargas, quase com contorno. Era a casa dos Hare Krishnas, que eles falavam, que lá antes era uma casa de Hare Krishna. E Certo. era uma casa antiga, uma casa patrimônio histórico. E ali em cima, ela era bem ampla, com as mesas, o bar. E embaixo, no porão, era a boate. Aí me contrataram, eu toquei uma época lá. Depois de lá, eu fui fazer Boana Seis Pistas. Fiz Boana Seis Pistas uma época para o DJ Jefferson Greg. Ele foi fazer a cirurgia, aí foi para Samper, que era no Seis Pistas. Depois eu fazia algumas noites na Sky, que era o Juninho. Aí o Juninho, o Jefferson, essa galera já estava começando a fazer festas particulares, então eles precisavam de DJ e eu que cobria os caras. Aí depois eu fui trabalhar num pub chamado Catatau, do Zé Mauro e do Coringa, dois irmãos artistas. Muito bons, por sinal. Daí eu fui para o Planeta Marte, Flapper, eu fui para o Swinger Seis Pistas e finalizei minha vida de noite na W, que era ali no Barro Preto. Isso em qual ano? Eu finalizei já em 2005, 2005 para 2006. Aí eu Entendi. saí da noite. Me converti ao evangelho. Aí minha esposa já estava estressada, minha atual esposa já estava estressada, questão de noite, e eu dormindo de volante. Swingers mesmo acabava 7, 8 horas da manhã, dormindo ali na Antônio Carlos, dormia no anel do volante. Aí eu acho que foi muita oração dela, e eu falei: ah, vou parar. Eu parei, saí de boate. Aí o que que Então, aconteceu? Como é... ah, ah. pode falar, pode Não, falar, pode pode falar, falar. pode falar. Não, Aí o que não, não, aconteceu? pode ir, vai indo, vai indo. Nessa época, eu não sei se eu estou falando muito alto, tá, gente? É porque eu estou usando um fone embutido aqui que eu não escuto nada do lado de fora. Eu não sei se tá, o meu tom de voz aí está Não, alto. tá, pode diminuir, pode ir tranquilo, pode ir tranquilo, pode ir Tá. tranquilo. Aí nessa época, o que que rolou? Nessa época, eu saí da noite e resolvi a desfazer dos meus discos. Eu tinha muito disco de vinil que não estava usando, porque já era tudo CD, né? Não, era. Todo lugar que você ia tocar era CDJ ou era CD player, não era mais toca-disco. Aí eu procurei o Coisa na época, falei: Coisa, eu tô com os discos meus lá, muito piratinha, porque eu tive uma loja de piratinha, então eu tinha tudo.
Coisa, compra da minha mão aí, R$1, qualquer preço aí, só para me desovar, porque não tem lugar. Aí o Coisa, Toninho, não tem jeito, porque não estou vendendo nada. Minha loja está empapuçada de vinil, o povo só quer CD agora. Aí tentei com um, tentei com outro, até que um dia eu falei assim, vou jogar esses discos fora. Não tem outro jeito. Isso aqui está incomodando, estava na casa da minha mãe. Tava na casa da minha mãe, te incomodando, aí bateu na cabeça que eu falei, eu vou ligar para uns brother meu. Não sei se você conhece, Batman e Robin, Fabrício e Fabiana. Ah, tá. Projeto Golden City. Liguei pro Fabiano, falei, Fabiano, eu tô com uns 8 engradados aqui de disco de vinil que eu vou jogar fora, já vou pôr na rua. Quer vir buscar agora? Não, titio, não joga fora, não, tô indo aí buscar. Foi, pegou os discos todos para ele. Eu fiquei até certa parte, fiquei até satisfeito, né? Porque eu realmente ia jogar fora mesmo, não tinha onde colocar, minha mãe já falando na minha cabeça, não tinha lugar, não usava, já tinha vendido, não tinha toca-disco mais, vendi meus toca-disco, vendi o equipamento, tudo era na fala da ali, agora era no PC. Queria fazer umas brincadeiras, era no PC DJ com computador. Aí um belo dia eu recebi um telefonema de um amigo me convidando para fazer um aniversário dele, tocar na casa dele. Aí eu falei, olha, eu não sou mais DJ. Mas ele falou, mas você tem as músicas? Falei, eu tenho as músicas em MP3, mas eu não tenho mais disco, CD, essas coisas, eu não tenho. Falou assim, não, mas tudo bem, mas você consegue trazer o seu computador, tocar nele, ligar aqui no home da minha casa? Falei, podemos tentar. Falou, então vem cá, traz aí um dia antes, a gente liga aqui, a gente testa. Beleza, deu certo, PC DJ, fiz a festinha do cara, foi linda, maravilhosa. Ganhei R$500 nessa festa, velho. Fiquei alegre, né? Falei, quanto tempo que eu não vi um cachezinho de R$500? Depois que eu saí da noite, né? Já não tava mais... Ganhei um dinheirinho lá, beleza. Falei, pô, não é que eu poderia voltar fazendo festas? Aí ele me indicou, pronto, me indicou. Aí na hora que eu assustei, já tinha comprado 2 caixinhas de som e voltei a fazer festinha. Fazendo festinha. Em 2007, o DJ Gogó foi convidado para dar um curso de DJ lá na Estácio, pela prefeitura. E aí ele me convidou, falou, vão lá comigo. Eu falei, velho, eu não detesto ensinar as coisas para os outros, como é que eu vou? Ele falou, não, vamos lá, você só me auxilia, carrega o equipamento, eu falo alguma coisa, você complementa, fique tranquilo, eu vou dar o curso e você complementa. Chegamos lá para dar o curso, velho, 15 pessoas, a galera lá, e bom e tal. Acabou que eu dei o curso e ele auxiliou. Eu falei mais que ele. E o curso deu muito certo. E foi muito legal, né? Que inclusive, saiu até uma matéria na TV sobre isso. É mais ou menos isso aqui. Saiu. Né? Então, vamos ouvir essa matéria que tem você um pouco mais novo, Tony Fonseca. Vamos acompanhar essa matéria por aqui. Eu acho que tá sem áudio, hein, Rodan? Computador. A frase foi tatuada no braço, porque na cabeça... Só dá música eletrônica. No curso, todo mundo é assim. Olhos atentos na aula, pezinhos batendo no chão. É que já virou marca. Todo dia realmente tem... Quando
ouve a música, ele já se sente dessa maneira e como assim. E não são poucos os que querem entrar nesse ritmo. Nessa escola, em 3 anos, o número de matrículas dobrou. De mais de 100%, tá? É, tinha uma média de 20 alunos por mês. Hoje eu tenho por mês 40, 45 alunos procurando. Pelo menos em Belo Horizonte não devem faltar oportunidades. É o que diz o produtor de eventos. Eu acho que isso é um grande celeiro de música eletrônica. As pessoas já estão acostumadas a vir a BH para curtir uma festa de música eletrônica. Mesmo assim, chegar a palcos como esse não é nada fácil. Nas prateleiras, uma coleção de dar inveja a muitos DJs. São 7 mil discos de vinil e mais de 30 mil reais. Na fotografia, o resultado de tanto investimento. O retrato é de Anderson Nois, um dos maiores DJs do Brasil e irmão de Alvinho. 12 anos mais novo, Alvinho segue os mesmos passos. Uma das coisas que mais gosto da minha vida é tocar, levar a música para onde puder. Pessoal. Ronan! Beleza, agora sim, tô te ouvindo. Essa matéria, na verdade, já foi a escola que eu montei, tá? E não foi da época da Estácio, não. A Estácio nós fizemos mais. No total da Estácio foram 3 turmas. Aí eu vi que eu dava conta do recado, e aí eu montei a escola lá na Savassi, em cima do Som Alternativo, que era DJ e tal. E passou mais de 1000 pessoas nas nossas mãos lá. Alguns, inclusive, estão muito bem no mercado. Eu tenho um DJ hoje, que é DJ de eventos, que foi o meu aluno, e o cachê dele nada mais é do que 6, 7 mil reais por festa. Que maravilha, hein? Eu fico muito feliz porque eu consegui passar um pouco de ensinamento que eu tinha para eles. Eu mais passei a vivência de ser um DJ do que a própria técnica. Né? Lógico que eu ensinei a operar equipamento, a técnica de mixagem, tudo, mas mostrei para eles que DJ é uma profissão, e é uma profissão honrada. Né? É uma profissão honrada, é uma profissão que muitos sustentam seus familiares tocando música. E eu vou te falar, Belo Horizonte é um celeiro e tanto para DJs, nós temos muitos DJs bons. O que falta aqui em BH é a união desses DJs. Com toda certeza. Mas aí, Tony, aí você foi lá auxiliar o Gogó nessa... Isso, aí acabou que eu botei o curso, montamos a DJs então. A DJs então, na verdade, eu comecei a dar o curso em 2005, montei a DJs então em junho de 2006. E ela durou até 2014. Eu tive que fechar a DJs então, porque eu não conseguia mais dar aula e tocar nos eventos, porque eu virei DJ de festa. E como eu tinha entrado para uma equipe de som muito famosa em BH, tinha festa praticamente quase todos os dias. Então eu estava muito estressado. Eu dava curso de 9 a meio-dia e 3 horas da tarde eu tinha que estar no evento. Então eu não estava aguentando mais. E eu falei com a minha esposa, eu vou parar, na verdade eu ia dar um tempo no curso, e acabou que eu parei, começaram a entrar outros cursos também, então eu falei, deixa a galera, eu acho que a minha época já deu. Eu fiquei de 2006 até 2014, foi muito legal, fiz muitos profissionais, mostrei para muitas pessoas que ser DJ não é puramente ser DJ, você tem que ter o feeling, você tem que ter o traquejo, tem que estar no sangue. Né? Um DJ, uma pessoa para trocar o seu final de semana, a sua noite, o seu divertimento para divertir as pessoas, tem que amar essa profissão. É uma profissão muito sacrificada, a gente é muito sacrificado. A grande maioria vê o DJ como um oba-oba. O DJ se diverte, o DJ bebe de graça, o DJ pega todo mundo, o DJ isso. Não. Não, profissional não. O DJ vai lá, dá o seu melhor e traz o seu sustento para casa. É isso que um DJ profissional faz. Com toda certeza. E tem um detalhe, Tony, nessa história. Você tocou num ponto aí interessante, até conversando com outros DJs também, né, que eu acho que a profissão em si,
ela necessita de mais representatividade, entendeu? Por quê? Porque veja bem, em diversos pontos, igual nós entramos aí nesse período, infelizmente, dessa pandemia, que parou as atividades profissionais do mundo inteiro. E o DJ não foi diferente. O DJ foi o primeiro a parar, vai ser o último a voltar. Essa é a realidade. Como os músicos, sonoplastas, vários... Eu costumo até brincar. Hoje a agenda do Alok é igual a minha, sem nada para fazer. Então, é justamente isso. Então, o que é que acontece? Só que, quando vai solicitar, reivindicar algum auxílio, alguma assistência para essa categoria, as autoridades e entidades, eles colocam o DJ como sonoplasta, eles colocam o DJ como operador de áudio, eles colocam o DJ como músico, ou seja, não é... Tudo menos artista. Não. Então, o detalhe é o seguinte, a profissão de DJ, ela precisa de uma consolidação mais expressiva. De ser o DJ, a profissão DJ. DJ não é sonoplasta, não é operador de áudio. Entendeu? E muitas vezes é considerado como operador de áudio, como sonoplasta e tal, que negócio todo. Não é isso, porque mexe numa mesa, mexe o botão para lá e para cá. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Então, isso que você falou aí, é bom as pessoas se conscientizarem. E aí eu vou entrar num negócio aqui que muitas vezes o DJ não vai gostar, não. Mas é igual, por exemplo, as atividades estão sendo retomadas. E aí teve bares em Belo Horizonte, esse final de semana, que eles foram interditados porque consideraram a música mecânica não música ao vivo. Ou seja, o DJ pode tocar. Há um erro nessa história. Por que há erro? Se você quer ser a atração da festa, o que que você é a atração? Não é a estrela da festa, não. A atração, você está levando entretenimento para as pessoas. E a partir do momento que você leva entretenimento, esse trabalho, além de profissional, ele é artístico. Então, o DJ não pode considerar ele como música mecânica. Você está entendendo o que eu estou falando? Sim, estou entendendo. Como se fosse algo que ligasse lá, metesse um pendrive lá e pronto. Entendeu? Inclusive... Pode falar. Inclusive, Ronan, eu tive a minha carteira profissional assinada como discotecário 3 vezes na minha vida, tá? De 90 até 2000... Até 2005, que eu trabalhei na noite, com DJ de noite, eu tive minha carteira assinada 3 vezes. Uma pelo Olímpia, que quando eu fui acertar, foi no Sindicato dos Bares e Similares. Então eu fui aonde o garçom ia acertar, fazer o acerto dele, foi no mesmo sindicato que eu fui. Em Valadares, também foi no Sindicato dos Bares e Similares. E outra casa que assinou a minha carteira foi a Flapper, o grupo Planeta Marte, Flapper, o grupo lá da Anésia e do Marcelo, que também foi no Sindicato de Bares e Similares. Enfim, não foi numa categoria artística, porque eles veem o DJ como um tocador de música. Ah, então e o DJ não é só um tocador de música, ele é uma pessoa que ele trabalha o emocional das pessoas. Ele traz ali alegria, ele traz tristeza, ele traz emoção, ele traz raiva, ele traz o que ele quiser, está na mão dele a emoção das pessoas. E até o público hoje não vê o DJ como um artista. O público hoje ele vê um DJ, né? Eu falo um DJ assim, não aquela atração internacional, não o mainstream, né? Não é aquele que faz show para... Vamos falar aí o que está em evidência hoje, não é um Alok, mas o DJ, nós que tocamos em pequenas casas, em pequenos eventos, eles não nos veem como um artista, eles não veem, nos veem como um tocador de música. Tanto que nas festas, tinha umas festas que eu ia fazer, eu fiz muita festa bacana, como fiz algumas festas também não muito bacanas, mas a maioria das festas que, que eu ia tocar como DJ de casamento, de 15 anos, o tratamento, os garçons não nos serviam. A gente tinha que ir lá na Copa pedir um metre para nos servir.
A gente tomar uma água, tomar um refrigerante, comer um salgado. Então, o olhar dessas pessoas não vê a gente como artista. Mas se você estiver tocando música ruim e estiver desanimado, você não é um bom DJ. É verdade. Entendeu? Entendeu o lance do negócio? Agora você sabe de quem é a culpa? Disso tudo acontecer? Dos DJs. Os próprios DJs. A nova geração que entrou deixando ser dominada. E não entrou dominando. Já começaram errado, começaram levando equipamento para tocar em casa noturna. Começou levando fone, depois começou levando CDs, depois começou levando CDJ e o mixer. E hoje tem que levar tudo isso e mais o pessoal. Então o cara tem que ser DJ e promoter. Então quem fez o negócio ficar totalmente ruim para o nosso lado foram os próprios DJs. É verdade. É verdade, e tem um detalhe também, além disso tudo, é por isso que eu falo que a categoria em si, e eu já conversei com vários aqui, você deve ter acompanhado por aí, e eu sempre frisei isso, entendeu? A categoria ela precisa dessa representatividade, entendeu? Porque a partir do momento que você tem essa representatividade, você tem pessoas, que uma entidade que o represente, aí é criada normas, critérios para que a profissão possa ser exercida, como em outras categorias profissionais, entendeu? Em outras categorias profissionais. Você quer... Ah, tá, beleza. Você quer ter uma casa... O músico tem um sindicato que guarda a profissão deles, tem um cachê mínimo, pode até não acontecer na prática, porque o que que acontece? Dono de estabelecimento comercial hoje também, eles são sanguessuga. Se você bobear, os caras sugam seu sangue. Não, o músico precisa de tocar, abre exceções. A questão do cover artístico, né? O cover artístico, muitas vezes, não é repassado na íntegra, que foi um erro, inclusive já há uma lei que obriga o dono do estabelecimento de passar o cover artístico de maneira integral para quem estiver fazendo. O nome do quer dizer, o subsídio da verba já tem o nome lá, cover artístico. Não é bebida, não é comida, não é nada, nenhum tipo de outro serviço. Então, se você combinou o cover artístico no estabelecimento, esse cover, ele tem que ir para você. Verdade. Mas não acontece, não. É a mesma coisa dos 10% do garçom. Ah, não, é 10% do garçom, beleza. Aí tem garçom que leva nas costas. Não é repassado para ele isso, entendeu? Paga ele lá o que foi combinado e os 10% não vai. Mas há uma lei hoje. Se o cara bater o pé, meu amigo, ele pode até, de repente, não ficar mais. Isso chama-se desrespeito, né? Muito desrespeito de alguns. Não estou falando todos, não, tá? Mas a grande maioria de donos de casas de entretenimento, ele quer o seu trabalho, ele quer o seu esforço, mas ele não quer te compensar sobre aquilo. E foi um dos motivos que eu hoje não ofereço mais o meu trabalho. Ó, veja bem, em dezembro de 2018, eu falei, eu comprei um Fusca, a maioria sabe que eu tenho um Fusca. E eu falei assim, eu vou fazer um projeto aqui, eu vou pegar meus toca-disco, vou colocar em cima do Fusca. Aí eu comprei uma galera de vinil, comprei vinil de todo mundo, ganhei vinil, fiquei devendo Murilo, fiquei devendo Bela, paguei, comprei. Falei, agora eu tenho um pequeno arsenal de disco de vinil que eu posso fazer um projetinho. Tocar um rock and roll, levar meu Fusca, pôr na porta do cara e tal. Mostrei o projeto e tal, fiz uma vez, fiz duas, na terceira... O cara, pô, mas é que fulano vem cá, cobra metade. É que o ciclano vem cá, o cara que toca violão, cobra um terço. Eu falo, pô, meu amigo, eu não quero. Todo artista tem o seu valor. É, se você quer cobrar 10 mil, 1.000, 500, 100, uma taça de chope, isso aí é um problema seu. Agora, o que que acontece? O cara pagou 100 reais para o cara que toca violão 3 horas, ele quer te pagar os mesmos 100 reais. Mas o cara do violão não desmerecendo. O cara do violão teve que aprender a tocar violão, teve que aprender a cantar, tem o dom, é um artista, né? Mas se você for olhar pelo lado equipamento,
O cara leva um violão, uma caixinha. O DJ não. O DJ tem que levar CDJ, caixa, muito mais coisa. O DJ, geralmente o músico, ele para, faz intervalo. O DJ não, ele toca as 4 horas direto. É verdade. E outra coisa. Então, e outra coisa. Essa questão, um erro crucial de muita gente é colocar preço em mercadoria e prestação de serviço da pessoa. Não se faz isso. Isso é um outro desrespeito. Entendeu? Sim. Você me cobra X para fazer uma festa. Eu tenho duas opções. Aceitar ou não. Ou contratar e agradecer. Pronto, entendeu? Ah, não, fulano faz mais barato. Fica barganhando, falando que fulano fez por tanto. Isso me tira do sério. Já aconteceu. Eu sou um cara muito sério. Eu falo com o cliente, falo, deixa eu te falar. O que, que você está perdendo tempo comigo? Chama fulano que está te cobrando tanto. É verdade. Se tem uma pessoa mais barata e vai te atender, você não tem que procurar mais caro. Procura mais barato. Ela vai te atender. Se você acha que ela vai te atender, está resolvido o problema. Mas isso, infelizmente, Tony, isso é bem, não é nem só da... Bem típico, é o conto da sereia que 90% dos profissionais caem. Verdade. Então isso é bem do brasileiro em si, entendeu? Sim, tem. Eu sei que tem uma camada que valoriza o trabalho, que paga bem e tem retorno por conta disso, né? Mas tem uns que complicam. Eu vou te pedir um intervalo, porque senão eu que fico complicado, que eu tenho que soltar aqui os meus apoios culturais. Daqui a pouquinho a gente volta esse papo super bacana com Tony Fonseca, grande DJ. Eu vou buscar uma aguinha, então. Vou buscar uma aguinha. Pode buscar uma água lá. Daqui a pouquinho a gente volta. Perpineu Centro Automotivo. Alinhamento, balanceamento, suspensão, freios, vulcanização de pneus, pneus novos, usados e remoldados. Seu pneu cortou? Não se desespere. Temos a solução. Recuperamos o seu pneu avariado. Jair Pneus, Rua dos Operários 291, esquina com a Avenida Antônio Carlos, bairro Cachoeirinha. Telefone 31-3442-5702. 31-3442-5702. Primeira Chama Gás, representante autorizado Supergás Brás. É só ligar 3452-5312, 0800-704-3433 ou 983-99-0100. Confran, um novo conceito no segmento de franquias veiculares. Confran, Associação de Benefícios Mútuos. Chegamos para completar sua proteção veicular, livrando você de franquias e participações de seguradoras. Avenida Deputado Anuar Menem, 971, bairro Santa Amélia, Belo Horizonte, Minas Gerais. Telefone 31-3309-8550. WhatsApp 99829-5350. Acesse confran.com. Direção Carlos Adriano Gomes. Canção Nova Drogaria Drugstore. Tudo em medicamentos com menor preço, qualidade, com um atendimento diferenciado. Canção Nova Drogaria Drugstore. Rua Central, número 53, loja 2, bairro Copacabana. Telefones 3213-6651, 3327-6650 ou peça pelo WhatsApp 999-99-7809. Travel Transportes. A Travel Transportes é especializada no transporte de medicamentos, com rapidez, segurança e pontualidade. Falou em transportes de medicamentos, falou em Travel Transportes. Atendimento personalizado. Envie um WhatsApp 99595-5363. Direção KK. Canudos Miranda. O melhor canudo com doce de leite do Brasil. Ai, que...
Que delícia! Feito com carinho, de forma artesanal, natural e de muita qualidade. Canudos Miranda. Peça para seu bar, padaria, mercearia, supermercados ou para sua casa. Ligue 3088-4103 ou faça o seu pedido pelo WhatsApp 98885-4471. Canudos Miranda. Qualidade sempre. Rua Manuel Rubim, número 300, bairro São Paulo, Belo Horizonte, Minas Gerais. canudosmiranda.com.br. Muito bem, vou falar para você agora da Pizzaria do Gudão. É a melhor batata recheada do Brasil. Sensacional. Olha, tem uma promoção maravilhosa lá na Pizzaria do Gudão, viu? É muito bom, meu amigo. Ligue já, ligue já. Olha só, você pode ligar e pedir a sua pizza na Pizzaria do Gudão. 3088-3150 ou 2535-2771. 3088-3150 ou 2535-2771. Tem uma promoção super bacana. Duas pizzas grandes, mais uma Coca-Cola de 1,5 litro por apenas R$50. É mole ou quer mais? É muito bom. É bom até mandar parar, hein? Pizzaria do Gudão. Muito bem, voltando aqui com o nosso Tony Fonseca, ou mais conhecido também carinhosamente como Tony Fusqueta, né? Ele que tem um Fusca mirabolante aí que sai rodando pelas casas noturnas, pelos eventos, pela rua fora, sempre tem aquele Fusquinha. Como é que nasceu esse amor seu pelo Fusca, hein, Tony? Fala pra gente. Rapaz, é o seguinte, eu mudei de fone. Agora tá bom pra mim, que eu tava gritando muito porque eu tava com o fone fiado aqui. O DJ já é surdo, né, galera? Eu já tenho pelo menos 30% de comprometimento de audição. O Fusca surgiu da seguinte forma. Eu sempre fui simpatizante do Fusca. Inclusive, quando eu era DJ no Olímpia, minha mãe tinha um Fusca branco 67 maravilhoso e eu ia trabalhar de Fusca ali. Aí acabava a noite, eu estava lá, eu, de vez em quando o papel ia, mas a galera, aí a gente ia para as outras casas, ia para o Hipodrombo. Mas aí vendemos o Fusca. Aí o que, que aconteceu? Quando, uns 3 anos atrás, 2, 3 anos, o Michel Gusti tinha esse Fusca, que esse Fusca aqui é meu, foi do Michel. Michel estava vendendo Fusca. O Michel, eu falei assim, pô, Michel, acho que eu vou comprar um Fusca para dar um rolé com vocês. Falei, não, compro o meu, estou precisando vender. Tem que pagar uns negócios aí, tá lá do meu bar, lá em Macacos, e eu vou desfazer dele. E eu achei o Fusca um charme, o Fusca dele muito bonitinho, azul caiçara, que ele fala que é calcinha, com a porta bege, né? Falei, pô, Michel, vou te comprar ele. Quanto você quer? Eu quero X. Falei, não, eu pago tanto. Falei, não. Eu preciso de X, eu não posso descar por um centavo a menos, é a minha dívida. Eu até parcelo para você. Aí eu falei, pô, na época estava sobrando uma mixaria, eu falei com a minha mulher, eu vou comprar um carro para mim. Aí eu não falei qual que era, não. O dia que eu cheguei de Fusca, a mulher quase me colocou para fora de casa. Meu Deus! Você comprou esse Fusca só para... Pra quê? Pra ficar aqui dentro, você não vai andar. Aí é o carro que eu sou apaixonado. Se bem que tem uns 2 meses que ele não anda, né? Ele tá quietinho, né? Por causa da pandemia, eu não tô saindo de casa, então ele tá quietinho lá. Ele tá na pandemia também, porque ele é de idade, não pode... Não pode sair. Não pode. Ele tem idade. Ah, é meu filho fazendo... Eu fazendo as minhas lives. Essa live é mais antiga. Ah, então, por isso, tem que reviver essas lives. Deixa eu posso contar aqui a história da live, Romero? Pode contar. E aí? Nós temos tempo ainda, não temos? Tempo, pode ficar tranquilo. Eu fazia live em 2016. Tinha um grupo chamado Powerhouse, igual o DJs in the House, eu era do Powerhouse, uma outra galerinha. Então, nós fazíamos ali, tinha um site próprio e tal, fizemos uma época e paramos. E com a pandemia, a galera começou a fazer live. E eu vi a live dos caras e falava assim, nossa, que preguiça, essa galera, puxa, é muito animada. Que galera doida, sem ter o que fazer, fazendo live no Facebook. Aí, um belo dia, eu estava aqui em casa estressado, deprimido, chateado, pé da vida, essa porcaria dessa Covid. Falei, quer saber? Eu vou fazer uma live. Fui, botei meu equipamento, tudo belezinha. E essa foi uma das primeiras lives que eu fiz, ó.
Não tinha nem quadramento lá. Não, nada. Você cortou o pescoço ali. Você tá sem a cabeça. Totalmente faixa branca. Aí eu fiz uma live. Falei, pô, deu para dar uma desestressada. E comecei a fazer live no Facebook, no Instagram e tal. Aí comecei a fazer no YouTube também e tal, mas sem pretensão nenhuma. Até que um dia um DJ amigo meu, o Sapão, parou do Cosmo, falou, velho, faz live no Twitch. O Twitch, que é o canal dos streamers. E lá eles monetizam, eles te dão grana. Falei, Sapão, eu custei arrumar 200 seguidores ali no YouTube. Você acha que eu vou conseguir levar a galera pro Twitch? Faz lá e tal. Falei, tá bom, Sapão, não fiz nada. Aí o YouTube começou a cortar minhas lives. Na terceira música, o YouTube, puf! Estraga. Aí um dia eu fiquei pé da vida. Falei, vou fazer no Twitch. Fiz inscrição no Twitch, fiz o canal do Twitch. Comecei fazendo no Twitch. Tenho 60 dias disso. Hoje eu já sou afiliado. Tenho 300 seguidores. Que maravilha. 300 seguidores, assim, para 60 dias, né? É um trabalho. Sou afiliado, sou monetizado, eu ganho centavos de dólar cada live que eu faço, dependendo do tanto de gente que entrar. E estou fazendo de live agora a minha profissão, você acredita? É mesmo? Que legal. Cara. Hoje eu sou um streamer profissional, eu sou um afiliado do Twitch, eu ganho para isso hoje. Se você pegar uma live minha hoje aí no Twitch, você vai ver que a minha live, a plástica é outra. É, aí eu já tô mais profissional. Mas eu faço um chroma aqui, hoje é chroma aqui. Hoje é um negócio mais bacana, 4 horas de live, frequência de 20 a 30 pessoas. E ganho cachê, eu peço cover, né? É espontâneo, cachê espontâneo, e ganho, a galera deposita na minha conta. Então eu tô fazendo disso uma profissão. É mixaria, mas o nosso objetivo, o nosso foco é o crescimento. Porque tem streamers aí no Twitch, os meninos jogam videogame, tem 16, 17, 18 anos, eles ganham 7 mil, 8 mil dólares. É verdade, porque o que que acontece, Tony? Eu acho que essa pandemia, né, por mais que ela, digamos, por mais que ela prejudicou diversas profissões, né, vários segmentos profissionais ficaram, sim, prejudicados e muito, sim, por conta do mundo que parou, né? Não é um privilégio nosso, se é que se pode se chamar de privilégio, mas não é um prejuízo nosso, melhor dizendo. É um prejuízo de todos. E igual eu, por exemplo, eu criei os meus conteúdos, as minhas lives, e comecei de uma maneira despretensiosa, vamos dizer assim, e aí a coisa começou ganhando corpo, né? Tanto DJs em concert, quanto histórias do rádio, tá sendo um negócio muito legal. Falar nisso, quinta-feira agora é o Dudu Grafite, vai estar comigo aqui. Dudu, gente boa, Dudu, muito sensacional. Bacana. Muito bacana, muito lindo, né? E muito o rock and roll. Brincalhão. Cara, é verdade. Pedra 90. É verdade. E aí eu comecei a visualizar isso também de uma maneira mais profissional. Claro que o meu segmento é outro, é um talk show, né? É esse bate-papo aqui mesmo. Mas não deixa de ser uma live. É uma live. Eu vou te dar um conselho. Vou te dar um conselho. Vá para o Twitch. Faça seu canal no Twitch. Leve os seus programas para o Twitch. O Twitch, ele é considerado mais profissional. Não é que você vai abandonar o Facebook, porque você pode fazer em várias plataformas. A questão... Não deixe de ir para o Twitch. Twitch hoje é a bola da vez. Muito bem. Com certeza eu vou ouvir. Ouvi atentamente aqui o seu conselho e nós vamos trabalhar isso. E graças a Deus, as lives ganharam muita credibilidade. Né? Tanto visibilidade, que... credibilidade. Você tem apoiadores. Eu tenho apoiadores. Isso mostra que você está fazendo um trabalho sério. É verdade. Então, é em nome desses trabalhadores que nós mantemos, né? Nós mantemos aí, aqui. Olha o cara aí. Aí, tá vendo? Esse cara é quase um Faustão. Dos picapes. Ó, tem um amigo meu que é streamer também, é um DJ, a nossa amizade recente, fiz através do DJ Blau, é o Johnny Marcelo de Foz do Iguaçu.
Ele certo. Me chama do o ratinho das lives. Aí, tá vendo? Porque eu sou verdade. Muito espontâneo, eu falo errado, eu brinco, eu grito, eu rio, eu zoo do outro lado, eu sou zoado, tudo numa espontânea. Tudo espontaneamente, você entendeu? E entendi. Eu não tenho aquela plástica assim. Eu não ligo muito para isso. Eu ligo para quê? Para que as pessoas que estejam do outro lado estejam se divertindo comigo. Né? Então, eu estou ali, o meu repertório é anos 80, anos 90, seja pop, seja rock, seja música nacional, mas o meu público é o público quarentão, é a galera de 40 anos para cima. É, de 40 anos para cima. Que é um pessoal que está assim... Eles não têm muitas atrações hoje. Um cara de 40 anos não tem a coragem de sair num sabadão e curtir uma noite junto com a galerinha, todo mundo sem máscara, não. Ele já é um cara mais consciente. Com toda certeza. Hoje nós fazemos a alegria da moçada aí através das lives. Eu tenho uma live que é toda quarta-feira, que é o The Flash. E que é de 9 à meia-noite, eu faço o som das matinês, que é no domingo, de 6 da tarde às 10. E fica lá a galera lá, o mais novinho lá tem 36 anos e, velho, parece todo mundo é criança. A gente volta ao passado, a gente volta aos anos 90. Né? E o bacana, já até te falei aqui, é o seu cenário, né? Tá ali, ó, chicletes do Mini, da Adams, sim, né? Isso aqui era ostentação, isso aqui era ostentação. Poxa, na época você comprava... Quem marcava Mini era só rico. Era só rico, isso aqui era ostentação, né? Tem tipo um Sucrilhos, né? Da Kellogg's também. Sucrilhos. Isso, muito bacana. Bem retrô, tá, né? Bem retrô. Bem retrô, né? Tem aqui também os desenhos. Todos os desenhos que eu gostava, Pink Panther, Popeye, Frajola. Muito legal, muito legal. Tem ali o Cubo, né? Também. O Atari. Tem o Cubo Mágico, tem o Gênios. O Gênios. Muito bacana, muito bacana. E é isso, né, Tony? Eu acho que, igual eu tinha falado contigo, essa questão da pandemia acabou fazendo que a gente se reinventasse de alguma forma. Sim. E isso aconteceu. E isso, de repente, não agradecendo a pandemia, de jeito nenhum. Mas se não fosse a pandemia, você não criava essa plataforma para você. Não, de forma alguma. A gente ficava na casinha, estava na bolha ali, tranquilinho. É verdade, é verdade. Então isso acabou proporcionando, e um detalhe, né? Sem sair de casa, eu tinha um estúdio montado, uma sala alugada, tudo lá. Eu tirei antes da pandemia, porque é uma questão até contratual, fiquei 3 anos no lugar, e quando encerrou o contrato, a renovação, eles queriam valor a mais, e aí eu acabei entregando a sala. Um mês e meio depois veio a pandemia. E aí eu montei a minha estrutura aqui mesmo. E eu comecei a fazer trabalhos aqui. Você está trabalhando do mesmo jeito? Não, do mesmo jeito eu estou trabalhando, fazendo trabalhos aqui que eu não fazia lá. É até melhor. Entendeu? Então é justamente isso. Então eu acho que tem que parabenizar mesmo. Eu acho que isso veio para ficar. Por mais que a flexibilização seja por completo, que a vida volte ao seu normal, ao seu novo normal, do jeito que quiserem, né? Essa virou mais uma opção agora para as pessoas, né? Você pode sair, agora você pode ficar em casa, por exemplo, e ver a live do Tony Fonseca, por que não? Né? E é um conteúdo que você está gerando, que inclusive, é igual, por exemplo, se o cara tiver um bom equipamento lá, tá, uma TV Smart bacana, um telão, ele joga aquilo no telão, faz uma festa na casa dele. Faz uma festa. É o meu propósito. O meu propósito é vender o meu trabalho virtualmente. A gente tá aí... É lógico que, assim, eu tô aprendendo a fazer live, eu estou aprendendo a fazer esse trabalho virtual. Eu já tem que aprender todo dia. Pois é, eu não vou me lançar de qualquer maneira, eu tenho que pegar uma certa experiência. E um dos meus projetos é estar vendendo trabalho virtualmente. Né? É verdade. Eu agora, recentemente, tenho uma rádio web também, sou sofredor igual você. É verdade, você vai ver que é bom para você. ABC, né? ABC, o Cláudio Campos, que todos conhecem, você conhece, é um cara fera aí nas rádios web, está me dando aquele suporte. Tá me ensinando a fazer rádio web.
E eu estou gostando, e daqui uns dias eu só vou pro campo também batalhar aí anunciantes. É uma outra forma, eu nunca me imaginei sendo dono de rádio, entendeu? Eu nunca me imaginei, mas é uma forma de eu estar podendo fazer o meu trabalho, trazendo o meu pão dentro de casa, com qualidade e servindo, né? Sendo útil, na verdade. É o mercado de entretenimento, né? E hoje, sim, o meio de comunicação, ele diversificou muito. Então, na realidade, você está gerando conteúdo aí, onde é que eu sempre falo, né? Da pessoa gerar um conteúdo bacana, gerar possibilidades, né, de entretenimento para as pessoas. Verdade. E a Vibe veio para isso. Não só no mercado de entretenimento, mas no mercado também informal, né? Tem muitos debates sendo feitos via live. Hoje, digamos, nós entramos de uma maneira forçada descobrindo uma nova plataforma de comunicação direta, coisa que nós não sabíamos. Até então era... vendas online. É verdade. Eu vi uma matéria que tem vendas online. O vendedor atendendo o cliente via live, mostrando o produto via live. Ó, justamente. Você não sair de casa, não pagar estacionamento, não pegar trânsito, não correr risco nenhum, comprando no conforto da sua casa. Olha, você curtindo. Não. Poxa, você curtindo em casa com os amigos ali, uma cerveja, um vinho, e curtindo Tony Fonseca tocando ali Rod Stewart, tocando The Police, tocando Blitz, tocando Rita Lee. Sim, pô, legal demais, né? É por, cara, isso que eu quero ficar craque no negócio e começar a vender esse serviço pro pessoal. Muito legal mesmo. E isso acaba o quê? Gerando mercado, né? Você está criando mercado. Gerando mercado. E é o que, sim, mais as pessoas precisam. Criar mercado e possibilidades, né, Tony? Verdade. E com um custo reduzido, né? E com uma satisfação enorme, com um trabalho, com uma qualidade garantida. Você vai fazer um trabalho ali para a pessoa e ele vai ficar satisfeito, você entendeu? E não teve aquele custo, eu não gastei a energia elétrica da pessoa, eu não montei um equipamento na sala dele, eu não tive que desmontar depois, eu fiz tudo via internet e ele ficou satisfeito do mesmo jeito, né? Muito igual legal. O lance da rádio web, o que é legal da rádio web hoje? Você, o cliente que vai anunciar com você, ele não vai anunciar só para o bairro dele, não. Não é só para a rua dele, não. Ele vai mostrar que ele está ali no mercado, é para o mundo todo. Se o mundo todo vai ser, se o mundo vai ser cliente dele, não tem problema, mas o mundo vai saber que existe a pizzaria do Gudão. Entendeu? Que, por sinal, foi um dos melhores torresmos que eu já comi na minha vida, lá na pizzaria do Gudão. Não, e outra coisa, que torresmo lá é maravilhoso. E lá tem uma batata recheada que só vem de lá. Tudo de bom. Lá a única coisa que não presta lá é o gudão. O resto é show de bola, atendimento. O atendimento, o produto, a cerveja gelada. Tem um bom tempo que eu não vou lá, né? Tem 6 meses de pandemia, eu um bom tempo que eu não vou lá. Mas a época que eu ia, muito bem tratado, muito bem atendido. O gudão muito bem receptivo. Atendia, recepcionava a gente com muito carinho. Seus garçons... se vinha um produto para a gente, se tivesse alguma divergência, voltava e vinha legal, né? Então, assim, pizzaria do Gudão, tamo junto. Esse é o Gudão, beleza pura. Tony, nós já temos 5 minutos aí para as suas considerações finais. Fique à vontade, divulgue as suas redes sociais, como é que bacana. Faz para te contratar, enfim, fique à vontade. Ó, é o seguinte, eu quero primeiro mais uma vez agradecer a você, Ronan, e vou te confessar, todas as vezes que você trazia um DJ aí, eu falava, pô, Ronan não vai me convidar, velho, será que o Ronan não gosta de mim? Eu queria ir lá contar a minha historinha também. Pô, que isso? Mas eu te agradeço de coração esse bate-papo, muito legal, é bom que as pessoas que estão do outro lado aí, que ainda não conhecem a minha vida profissional, já vai saber mais ou menos aí um pouquinho quem é o Tony, né? Queria agradecer de coração a você, a todos que ficaram aí também na live, que desprenderam aí do seu tempo aí, e agradecer o carinho de todos. E quero fazer aqui o meu marketing, né? Eu tenho as lives no Twitch, somente no Twitch, não faço mais live em nenhuma outra plataforma. Como eu sou afiliado do Twitch, eu tenho que levar a galera para o Twitch, tá?
Então, quem quiser nos assistir lá no Twitch, é só ir na procura por DJ Tony Fonseca BH. Lembrando que o meu Tony é com I, tá, galera? É, eu tentei pôr Y aí, mas a numerologia não deu certo. Então, eu vou ter o meu normal, que é Tony com I. Então, DJ Tony Fonseca BH, é só ir lá no Twitch, me seguir, que vai ver as minhas lives lá quarta-feira, o The Flash de 21 à meia-noite, que é música dos anos 80 e 90, e o Som das Matinês aos domingos, que é de 6 à meia-noite, com muito clipe, bate-papo, sorteio de brindes, eu tenho dois apoiadores. Olha, que legal, tá? Que legal. E a rádio ABC aí também, quando você não estiver ligado lá na Pampulha, dá uma passadinha na ABC, ABC lá na Rádios Net, é só você colocar lá, rádio ABC, e você vai encontrar a nossa rádio, curte lá um pouquinho. Hoje, inclusive, eu tirei o relatório da Rádios Net. É, mês passado eu estava em 34º e hoje eu vi que nós estamos em 28º, então é o que o trabalho está sendo feito aí, está dando resultado. Muito bacana, é isso aí, parabéns. Instagram DJ Tony Fonseca. Instagram DJ Tony Fonseca, está também no Facebook, isso. E tudo, Facebook. É só você chegar e clicar lá. Deixa eu só agradecer aqui, um abraço aqui para o Ailton Balbino, está sugerindo aqui o Adriano Falabella. Você tem que entrevistar essa peça. Vamos sim, vamos sim. Adriano, muito bom. É isso aí. O Otone Rodrigues mandando um abraço para você, falando assim, o Tony Fusqueiro, que legal, bacana. É isso aí, um abraço. Nossa jornalista Jane Usher também está lá. Excelente. Jane, um beijão para você, batalhadora. Aguentar o Ronan já é um grande desafio da sua vida. Beijo, Jane. Obrigado, viu, pelo carinho. Muito bem. Um grande abraço, William Fernandes. Eu quero bater um papo com ele. Eu acho que é a cena dele, né? Porque, na realidade, eu quero saber o que está acontecendo lá na Holanda, né? O que, que ele está arrumando. Mas o William tem o pé no Flash House. O William é Flash House. É verdade. Ele está na Holanda, está curtindo a tecneira lá, mas o coração dele palpita, é o Flash House mesmo. É verdade. Grande abraço aí, o Ebert Fonseca. Tem muita gente aqui, o Evandro, tem muita gente bacana aqui, muito obrigado. Tony Fonseca, um grande abraço para você, meu querido. Ô, Ronan, muito obrigado, sucesso para você, sucesso aí para suas empreitadas, para os seus bate-papos, para a Rádio Pampulha, enfim, e que Deus continue abençoando aí, que a gente tenha muita saúde para estar seguindo em frente. Beleza, então, gente, forte abraço, Tony Fonseca, deixar vocês aqui curtindo essas imagens aqui, bacana, do DJ Tony Fonseca, que arrebenta, hein? Esse cara sabe tudo e mais um pouco. E eu vou nessa, lembrando que quinta-feira agora, às 20h, eu vou bater um papo com o nosso Dudu Grafite, que vai mandar ver pra gente. Tá falado, gente? Aquele abraço, tchau! Signs up under the door. We'll feed the hungry, feed. Don't let them eat no more. But the portions that we make.